Pequia, eu ia e tava. Só que, mil nunca, o Mucoim foi no anda e teve no anda, eu me coduto e ele ia estar no Me Cobra, na água, a da coca. Aí, item que cafe, Radipo, da Seação Noga. Dipo, acredito. Esse daqui é o Muraca que o Seisque, o nome líder. Comicio. De um azar goiafe. De um azar goiafe radar, pô. Lá é um azar confiável. Calhemo líder da Dinah Real. É um azar goiafe, rapaz. Mas o que acontece? Líder tem MC um radar, pô. E lá é o Tap Hacken. Aí café no Tama Chataca e não fazem MC um liar. Aí ele coge aí com a Bu, falar de sua mãe, bem. Aí deu no buca de da Paula lá, né? Depois conta o gufo. E mostrou o. Rubobeu, né? Que resga. Mas lá é mais irave mesmo, até a água. Que talicão é benta. Talicão é até a água. Tu por enquanto como tá em Tebe, tá da encerra. Pouco daqui eu vou saber entrar e usar com a palavra. Viu? Tá da tudo. Aí tá. Eu olhei e falei pra ele que ia me planta pra quando a coca, só que o Ia não anda. Que era rapa ali, era espequia. Eu ia e tava. Só que, mil nunca, o Mucoim foi no anda e teve no anda, eu me coduto e ele ia estar no Me Cobra, na água, a da coca. Se ele é mafucinha, ele já ameaça lá, fala, vai binança.
Aí, e tem que café. Quem lá pra Dipo, da Ciação Noga. Dipo, eu acredito. Esse daqui é o Muraca aqui, o Seisque, o nome líder. Seisque? O nome líder? Puto Galego, comecinho. De uma zacoiá ferradá, de uma zacoiá ferradá, pô. Lá é, viu? Lá é uma zacofia. A Léo no líder da Dina Real, é uma zacoiá ferradá. Mas o que acontece? Líder tem MC um radá, pô. E lá é tap hein. Aí café no tama chataca e não fazem MC um liá. Aí ele coge da Ica, bu, falar de sua mãe, bem. Aí deu no buca de da Paula lá, né? Depois conta o gufo. E mochou o... Urubobeô, né? Que resga. Mas lá é mais irave mesmo, até a água. Que talicão é benta. Talicão é até a água. Tupurinho, como é tá em Tebe, tá da encerra. Um pouco daqui eu vou saber de entrar e usar com a palavra. Viu? Tá dando tudo. Aí tá. Deu um quebre. Vai levar esta no palacinha? Vai levar esta no cobiça, lisu, essa aí expo ruide. Lá é que o Muraca é. Dá a levar expo, rapaz. Eu vai esta, eu vai. É do cobiça de lisu. Eu vai esta, rapaz. Não quero entrar minha prova de dar de uma porcuna. Mas de novo, porque o Mário de Vior é gordo. E Lia Cove não copia, isso é dia, meu. Mas sopa, isso aí sopa e já sopa, sagrado, eu tudo recupera. É, só agora eu tô no comelhalha, da aca, da cabaúna, viu? Tivoli praia agora. Tá ali, tinha que carregar pra eu não pegar. Lê, dá aí, dá. Acontindo no cabeça ali, sua. Lá é o Nanga, dá na licoi. Mas Lê, cabe no insiste, não insiste. E o Cijade que tá, vai barrar a Polina. Não, não, não. Meu negócio na mão, Robinho. Deu você pagar ele? Converse com o Belinho. Pagou, Robinho. Você mandou. Meu negócio de cigarro dá. Converse com o Belinho. Dá R$1,00 meu negócio de cigarro. Não, não, não. Do Fina Unad em Citro. Sai Guala em Capra. E Tiagem, nos trabalha mais do Jalíngua, para deixar ela mais tapefe. O Enil já é o Antônio, mano. Ganaba, né? Gaunaba. E... O Ganaba, o Sunote, no Kida. O Ganaba é um mito de tiragem que de não per Game Prime. E Tiagem do com o nó de Citro Sai Guali Capra. Que aí. Tobo do Tuja e Tidagem, né? É, Irma Plarate, o Estacare, o Dita. E depois. Do Todumo, Zica do Todumo, Bissa Lafa, mas. Irma. Una, Mucutiagem. Nabaga é um nome indígena para os careta, mas pra gente Nabaga era Nabagana mesmo. Entendeu? Na época que nós fumávamos, hoje praticamente todo mundo, quase todo mundo do time não usa mais droga. Entendeu? E a gente tinha que usar essa língua para poder tirar de tempo. Sais nomes. Não é Soares Aspe, vão procuram Liza e Gaine Açaí. Senti até uma vapala de Tuconfo. Sui, do desenganatre ou do desencorajatre. Príncipe uma vapala Gaame. Saj não, mãe. Saj do Oragenito. Na dona Maximian. Mas tia, a gente não come, gosta de comer. Não, mas homem. Nos dozinho. Por nutem de. Césio, né? É. O Cicunha é através da Lagare. A Lagare é café do Fala, o Leifa Benta, que é filho do Fala. De Apren até Gioifa, aí o meu Lafa.
do quantiagem que ganhava lá, bó, o ganava, o mítio ganava, é, tiagem, vai lá pra Mupuranza, é, quito lá, botinafre, guijotua, guijochupurba, Pará, tipo, dia tem o true meeting. E de tiagem, um de item truou. E o true meeting é vai ficar feira dica, que ele não ia ter nada, entendeu? O driblador. O dono dela é Garrincha, O dono dela é Garrincha, É o driblador, é o driblador. Sambou na bola, cruzou, Sambou na bola, cruzou, Se cruzou é gosto, cruzou é gosto, cruzou é gol. Goleador sim que eu vi, Goleador sim que eu vi, Sei que eu vi Pelé, da cabeça aos pés, sei que eu vi Pelé. Joga com a bola no chão, um sim, dois não. Joga com a bola no chão, um sim, dois não. Sei que eu vi Tostão, lá no Mineirão, no Maracanã, lá no Murumbi, no Mangabeirão. Veio pagar já pra Aracigo Gujo. Isso fez o Hugo deu tiço. Maiaba foi digna, Rio Coistra, Gujo Paraca, mas é Gujo, é Gujo. O Tussans que vai ter lá no Ria Vitor, que vai ser Ucho. Doutro Dumo vai ver. Que o Iaba, Iardo Laistre. O dono dela é Garrincha, O dono dela é Garrincha, o driblador, é o driblador. Foi Sama, Taimo Baixo, Taimo Baixo. Bora no Pereira, lá do Tucano. Curso de jornalista, tá aí, assim, agora é de outra, do Modulampo aí, tinha que entrar na da base, tinha que entrar. Tinha que ir lá, papá, pra adutina, Não, mas eu vou te tem referência de chegar assim no local. Ali é Bissaguari. Ah, no Bissaguari. Ali é Bissaguari, no Bissaúna. Ah, aí falava mesmo.
dava ideia. Não, o Uraca é do Bruno Lima, é do Safa. E o Gajo Lino, né? Sorrindo aquele riso franco e puro para um filme de terror. Como é que eu posso ler se eu não consigo concentrar minha atenção? Eles vivam de inflação. Tomar coragem pra ir lá embaixo. Eu conheço aquele ali, não é possível. Tem muita coragem, velho. A Tija era Rigo. A Tija tinha que ir lá Fagualem. Se una tava por afo. Era Ariota. Ariota, Ariota, Ariota. Yachki. Tinha que aprender a parada, né? Tinha que aprender. Você via que a molecada toda falava, a molecada toda, brother. Eu falei, caralho, velho. Vários guris falam, até hoje falam. Aí, vai, vai, vai. Magre, olha só a cobra. Tô vendo. Você tá vendo? Papai. Rapizando do olho. Lepistolê. A Catromino e Cafimune do Cafimune Turma e Tufa que detém Gang detém que tinha lafa. É onde código mesmo. Ninguém detém dana que tinha lafa. Bota a Josefina nos cantos aí. Mesmo assim se liga. O primeiro tava aqui, será que ficou bobo? Tá no ponto? Você tá vendo? Tá vendo? Tô sentindo, o corte fácil, né? O corte é fácil. Senta repre. Tu e Monquinho é. Sapa aí ser um azaico. É. Taunura pro Rilba. Né? Atingem café do Lanfa, do Lanfa, do Lanfa, do Lanfa. Lafa com Taimotigem assim. Né? Taimotigem musme. É uma coisa que está se perpetuando no bairro da Lapinha. Né? Tiagem, Mions, as lermas de Vila Verda, Tiagem no Ida, Lia na Isto, e quem lá, só quem de Ida, é a Yamima, a lermo líder, o lermo da Aragara que lá foi do contra, mas lá não, Fadal não é do contra, lá é só de Ida. Fuca, Dina, já do Ofe Lafa, Saiguale, Nalha, Equilizia, Lafa, já do Lafa, Lifa no Rio Contra, aí no Doitinda,
ficar café do viagem. Vitória Santos, quem é Vitória vai ter o prazer de ver no voo de Uria Vitor ser... Cive. Cive Pião. Iva isso, Iva isso. Iva isso. Não, é do Zabuma, do Zabuma, Pisa. Não, isso é tudo. Pelo Chua Uce. Isso é. Né, deu uma... No Iva olhar, que é o nome do anime da vaga. Deu uma olhada. Lá nada. Uria Vitor, Uria Vitor. Vai ser... Muito ou estou. Pirão. Tudo torce e suíba. É o... Gente, é da goleia. Tudo melhor. O anime da Vaga. O Caraca. O anime todo grave. Ué, show. Tiguinho. E que... É um azar com... É uma karma da tija. Que game vai lá, que game. Em qualquer visão. Rujuba. Que vier lá, faço e vai lá te da tija. Que isso é karma da tija. Usno. Seu na Kusui. Os idonuas eu comecei a lá. Comecei com a lá, faço. E daí pra tifre, hein? Virou minha karma, piala. Só falta tatua na consulta. Tá bem, que tu é mais chifó, quem tu sabe? Não lembrar que eu tô do Berta, e cada um dela é bom de poder me honrar. Conheceu a mulher, rapaz, tirar, tirar, tirar. Mas não vou para embora, quero voar essa promessa, lá em França e aí.